Fala, rapaziada, tranquilidade, Alexander na área. E no vídeo de hoje nós vamos conhecer o mirante da janela. Vem comigo. E olha só como é que tá o dia hoje. Céu azulzinho, meu parceiro. Ah, moleque. Ah, moleque. Vem comigo, vem. É isso aí, rapaziada, estamos chegando aqui no início da trilha que dá acesso ao mirante da janela, tá? Hoje eu fiz um pouco diferente. Em 200 metros, vire à direita. Hoje eu fiz um pouco diferente, inverti, vim primeiro no mirante da janela, vim visitar primeiramente e depois as cachoeiras. Você que entra na Vila São Jorge, Parque Nacional pra cá, que eu já visitei inclusive, link aqui em cima do card, e mirante da janela à esquerda. Então, let's go. Rapaziada, estacionamento. Chegamos. Aventura aqui se iniciando. É, mirante da janela, tá? E vamos que vamos. Tamo junto. Ainda não chegamos na portaria, mas ó, é fundamental você ter um calçado adequado, hein? Porque tem muita pedrinha, percebe? Então, leve isso em consideração. O dia tá bonito, cara. Eu vou aproveitar essa parada aí. E rapaziada, você vai chegar nesse ponto aqui, ó. De um lado, do outro, mas segue em frente, ó. Janela e abismo. Bora. Vamos lá? Vamos. Ó, esse aqui é o Candobá. É uma das árvores principais do Cerrado. A gente chama Guardião do Cerrado também. Ela segura o fogo, entendeu? Sim. Se ela tem esse óleo aqui, ó. Antigamente os garimpeiros e os índios usavam como tocha. Beleza? Legal, legal.
Eles usavam como tocha. Essa árvore ela cresce 1 centímetro por ano. Ela deve ter o quê? 1,30m, por aí, 1,40m. Ela tem 140 anos. Quando você vê uma grande, é porque tem mais. Show! Isso aí! Paraíso, terra de rico. Isso mesmo. É, foi uma galera rica da época de 70 que veio e fundou o Paraíso. Alternativa, né? Alternativa. E Cavalcante é a galera dos escravos. Que... A galera que fugiu da época da abolição lá. Antes, né? Na verdade, eles fugiram antes. E depois da abolição eles não conseguiam mais trabalhar. Os caras libertaram eles, mas não tinham que trabalhar, né? Voltaram a ser escravo de novo. Eu parei, eu bebia muito e fumava muito. Então eu tirei a chapada aqui, cruzando e fui parando. Ah, Vitor, a chapada te fez bem. Natureza, né? É outro, clima, né? É, natureza se muda pra vida. Caramba! É. Tem qualquer jeito de cerrado aí, ó. Quem quiser ir pro mato, pode usar que não é ortiga, não. É fofinha. Fica macio, né? É fofinha. Chama veio. Ali Pedro, quando vi isso aqui, sabia que tinha ouro e cristal lá embaixo. Já era um sinal que tinha, é, né? Tinha veio aqui, ó. Isso aqui chama o veio. Veio do garimpo. Tá vendo? Na hora que o garimpeiro vê isso aqui, ele sabe que tem ouro. Caramba, que legal. Essa é a paisagem. Adivinha como é que chama esse tanto de morro? Mar de morro. Mar de morro. Aí é mesmo. Chama mar de morro. Simples, né? Simples, né? E... E faz todo sentido. Na roça, a cor dela fica essa cor assim mais amarelada, mais chocolate, né? Qual o nome dessa cachoeira? Essa aqui é a cachoeira do Abismo. Do Abismo? É. Top, mané. Vai lá, vai lá!
pessoas que mastigam, mas eu não aconselho muito. Não. Tem um pau doce pra já. Essas rochas aqui, ó. Se não tivesse trilha, isso aqui era bom pra onça. A onça gosta de ficar assim. Okay. Essa só. Quando tem trilha, a gente vem de pé. Cadê o barulho da trilha, né? Sim. Segura o fogo da gente. Okay. Quando ela termina de pegar fogo, ela nasce uma flor que chama flor do fogo. Só nasce quando depois pega fogo. Bem bonito. Quero ver. É isso aí, pessoal, estamos aqui na trilha, quase chegando no Mirante da Janela. Já deixa o seu like para fortalecer o canal, para ajudar aqui o amigo. E vamos que vamos, tamo juntos. Mas aí, Rodrigo, conta pra nós, por que que é o nome Chapada dos Veadeiros? Bom, aqui é Chapada dos Veadeiros porque na época havia muito caçador, as pessoas pensam que é por causa do veado, não. Era por causa do cachorro. Olha. Cachorro, que chama cachorro veadeiro, que caça veados. Caramba. Aí ficou Chapada dos Veadeiros. Que interessante, não sabia disso não. Aí, só por essa informação já vale o seu like, hein, rapaziada. Tamo junto, Rodrigo. Valeu, galera. Uhul. Bora! Já pode fechar. Bem-vindo ao fundo do mar. Aqui é no fundo do mar. A mídia me viu, viu? E aí, Rodrigo, fala aí pra galera te achar no Instagram, qual é o seu arroba? Como? Qual é o seu nomezinho no Instagram? Ah, tá, é Lux pela Chapada, né? Tamo lá, Lux pela Chapada, quiser lá, dá um like pra gente lá, viu? Show de bola. Se tá chapada aí, ó, conhecer uma cachoeira dessa, é só chegar lá na gente lá, beleza? Uhul! Abraço! Tamo juntos! Aqui, pessoal, estamos no Mirante da Janela. Mas aí fala aí, Rodrigo, por que desse nome aí? Bom, galera, esse aqui chama Mirante da Janela porque é o seguinte: um amigo do João Garimpeiro, de muitos anos aqui da região, tirou uma foto desse local. E o João, que é fotógrafo profissional, ele tirou a foto e deu de presente pra Nenzinha, uma cozinheira bem legal que tem um restaurante local aqui. Uhum. Nessa foto, o pessoal via pela janela a foto e falava: vamos lá no, naquela cachoeira. Eles: aonde? Naquela da janela. Aí acabou ficando esse nome, Mirante da Janela. Mirante da Janela. Pô, que irado. Beleza. Isso aí, pessoal. Ó, galera, aqui é o negócio seguinte: você tira a foto, tá? Sentado. Pode sentar aqui, ó. Tirar as fotos legais aqui. Olhando pra lá. Então é o seguinte: todo mundo é mais alto aí, né? Coloca a mão aqui, ó. Bem-vindo. Aqui tem uma fresta, tá vendo? Aqui tem uma fresta aqui. Aqui você fica na fresta. É isso. Muito visual, tá vendo? Ah, legal. Isso, mão na pedra. Depende da sua criatividade. Show de bola. Falou.
Rapaziada, sabe por que essa rocha dessa cor aqui? Por quê? É, isso aqui é o impacto, né? O impacto do turismo. Infelizmente sempre tem um impacto, né? Isso aí é mochila passando. Mochila aqui, ó. Você sabia que a rocha fica desse jeito por causa de mochila? Caramba. Mochila passando, hein? Isso aí. Mas um turismo consciente, cara. E no turismo tá certo. Certeza. Já tá. Pra amarelado, mostra aqui, mostra aqui. Aí galera, essa água aqui, ó, o pessoal pensa que tá poluída, mas ela é amarela por causa do ferro, tá? Quando vocês estiverem na trilha, quiser tomar uma aguinha, pode tomar sem medo. Isso aí. Apesar que a pessoa tiver intolerância a muito ferro e tal, não é bom tomar não, mas pra quem tem um estômago forte, vamos só lá. Vai, só vai. Né? Olha o tempo, pessoal. Vai virar, hein? Nós estamos chegando aqui no final da trilha, na volta, né? E vamos que vamos. E aí, o que você achou dessa trilha de hoje? Deixa aqui nos comentários, quero saber a sua opinião. E é isso aí, rapaziada. Bom, galera, esse aqui chama o Mirante da Janela porque é o seguinte, um amigo do João, garimpeiro, de muitos anos aqui da região, tirou uma foto desse local, e o João, que é fotógrafo profissional, ele tirou a foto e deu de presente pra Nenzinha, um restaurante, uma cozinheira bem legal, que tem um restaurante local aqui. Tá bom, né? Fresquinho. E a comidinha tá boa? Oi. Bom demais. É. Comidinha da Neizinha aqui, ó. Melhor do que tá chapada. Isso aí. Praça do Bambu.
explica aí, aqui é a onde... galera que pede carona pra ir pro moinho, a galera sempre para nesse ponto aqui. Entendi. E agora é só a estrada de chão daqui pra frente. Tranquilo. E tem uns lugares onde tem uma pontezinha assim, ó, que passa água todinha. Legal? Chapada dos Veadeiros. E aí? Explica pra nós aí, Polly. A gente vai pro povoado do Moinho, Cachoeira, Anjos e José Arcanjos. Anjos e José Arcanjos. Sertão e Pé de Serra é tudo bem mais lá na frente. Mais distante, né? E é onde existem vários animais de fauna brasileira do Cerrado. Existem mesmo. Tipo, você vai acampar lá de madrugada e passa os bichos do lado da barraca. Já ligou? Já. Fala, rapaziada, tranquilidade, Alexander na área. E no vídeo de hoje nós estamos no dia 1, 2, 3, 4 da Chapada dos Veadeiros. E agora estamos indo para a Cachoeira Anjos e Arcanjos. Uhul! Partiu! Já deixa aquele like explosivo para fortalecer o canal. Se inscreve se ainda não é inscrito. Ativa o sininho e vem comigo. Vem comigo, vem comigo. Beleza? Uhul! Vamos nessa, vamos nessa, vamos nessa. Aqui, ó, filma aqui, ó. Aqui na entrada do Solarion, o horário de funcionamento até as 5. Horário máximo de entrada 3:30. O cara aqui é o dono, botou fogo e morreu várias pessoas nessa casa. Caraca, que loucura! É. Caramba, que irado, mané. Que lindo, né? Pô, topíssimo. Tá gelada a água? Tá gelada a água? Calma aí, calma aí.
Paná. É potável? É. E corrente. Entendi. É, rapaziada, chegamos atrasados, 5:12 da tarde, e foi aberta uma exceção para nós. Porém, máximo horário para você entrar na trilha é 3:30. Fique atento. Muito provavelmente a gente só consiga visitar uma cachoeira hoje. Porém, somos brasileiros e não desistimos nunca. E vamos tentar visitar as duas, tá? Acompanhe aí a continuidade desse vídeo. Olha esse céu, que lindo. Aqui, pessoal, ó, bem-vindo à bifurcação. Pro lado esquerdo, Arcanjos, 1 quilômetro. E pro lado direito, Anjos, 1,9 km. Beleza? Também 1,9 km. Bora. Ei. Pode indo, pode indo. Partiu, partiu. Foi? Não tinha antes? Não. Isso aí, vambora. Arcanjos. Aí, moleque. É. Segura, meu parceiro. Mas agora essa descida aqui, ó. Bora!
Rapaziada, o papo é o seguinte: acabamos de visitar aquela belíssima Cachoeira dos Arcanjos. E agora, vem comigo. Nós vamos visitar a Cachoeira dos Anjos. Vem comigo. Aqui, rapaziada, ó, tô pertinho. E por fim, três poções. Vamos conhecer agora o último atrativo aqui desse complexo, tá? Arcanjos, anjos e três poções. Vou dar um mergulho porque eu paguei o ingresso e quero aproveitar. Bora! Olha só, rapaziada. Pega a visão. Pega a visão aqui, ó. Ah, moleque! Isso aqui é a Chapada dos Veadeiros. Paraíso das Cachoeiras. Agora vamos dar um banhozinho pra relaxar. Isso. Somos nós, rapaziada, ó. Poções. E é isso. E assim finalizamos o vídeo de hoje. Mais uma aventura na Chapada dos Veadeiros. Deixa o seu like pra acompanhar o seu canal. Se inscreve se ainda não é inscrito. Ativa o sininho. E vamos para a próxima aventura. Amanhã, o quinto dia. Fica com Deus, um forte abraço e fui. Thank you.